É uma adrenalina incrível. Subir aqui na ponte de pedra, em Alegrete, é incrível aqui. O cerro é muito alto, estou muito cansado. É uma adrenalina incrível, mas vale a pena. É uma maravilha, coisa impressionante da natureza que Deus fez, essa natureza linda. Vale a pena, só que é muito tenso. E vamos lá nessa aventura aqui em Alegrete, na ponte de pedra, ok? Estamos chegando perto da ponte. Foi um sufoco. Sufoco grande. Olha que adrenalina. Que coisa incrível. Adrenalina nessa ponte aqui, ó, dá um medo. Essa ponte aqui, fantástica. Já tô indo aí, é muito show.